Uma pequena atualização, mas que mexeu completamente no meta do game. Vocês sabem, saiu Dust, entrou Anubis, M4A1S e AWP nerfadas. O que talvez vocês não saibam é como isso influenciou diretamente no mercado de skins. Em poucas horas, uma skin de AK chegou a valorizar mais de 50%. Não só essa AK, como várias outras skins. Essa USP aí que vocês estão vendo, uma skin que ninguém dá nada, chegou a valorizar mais de 30%. Lembrando, isso daqui não é uma dica de investimento. É apenas um vídeo informativo mostrando para vocês como que o mercado de skins foi influenciado e muito com essa atualização aí da Valve. Então, rapaziada, vem comigo que nesse vídeo eu tenho muita informação importante para passar e vocês irão aprender muito sobre esse mundo das skins. O Rian tem o inventário mais caro do Brasil. Avalie. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorrão337, mais um vídeo sobre o mundo das skins e um vídeo muito importante, cara, pois a última atualização aí do CSGO mexeu muito com o mercado. Inicialmente, mexeu de uma maneira que eu não esperava mesmo, porém, logo em seguida, mais uma movimentação do mercado, essa eu já esperava, enfim, e contar tudo aí pra vocês, explicar tudo certinho. E rapaziada, é um vídeo muito importante pra vocês assistirem com atenção, não porque vocês irão saber qual skin valorizou e qual skin deixou de valorizar, mas porque vocês irão entender como que o mercado funciona e como uma atualização que não tem nada a ver com skins, como uma atualização do meta, que no caso é a saída de um mapa e a entrada de outro no lugar, e o nerf de duas armas, como que isso influencia no mercado de skins. Antes, rapidinho, vou mostrar uma parada aqui bem rápida. Mais de 46% das pessoas que assistem os vídeos não são inscritas, então por favor, se inscreva no canal, é muito importante pra mim. Eu tenho o sonho de bater 1 milhão de inscritos, falta pouco, estamos quase lá, 792 mil inscritos, então faça parte da matilha. Se inscreva no canal, é importante pra mim. Rapaziada, esse vídeo tá longo, mas como eu já disse, é um vídeo importante e ele tá muito bem feito. Sério, vocês irão aprender demais nesse vídeo. É muita informação, é realmente muita informação. E vou pedir o like, deixa o like, porque, mano, com like o YouTube divulga mais esse vídeo e aí mais pessoas conhecem o canal, mais inscritos eu ganho. E também, em troca, né, a gente distribui mais conhecimento pra comunidade. Então, por favor, deixem um like. Tem muita gente que tá esquecendo de deixar o like, e o like é realmente importante pra mim. Quem já é inscrito pode me ajudar dando like no vídeo. Só um clique, guys. Só um clique. Façam isso por mim. Enfim, vamos pro vídeo. Já estamos no vídeo, né? Vamos pro assunto principal. É chato pra caralho. M4A4, camuflagem digital vermelho, USP Anulis laranja, MAC 10 aquecimento de aço, UMP fade, SSG picada mortal e AK-47 arabesca dourada. O que essas skins têm em comum? Todas fazem parte da coleção da Dust 2. Dust 2, que foi removida do mapa competitivo para dar lugar ao mapa da Anubis. Essa mudança foi muito discutida pela comunidade, mas você gostando de Dust ou não, já adianto que faz todo sentido a Dust 2 ter saído. Afinal, a Dust 2, no cenário profissional, estava sendo muito pouco utilizada. Não todos, mas quase todos os mapas do CSGO possuem uma coleção própria de skins. Algumas coleções nos últimos anos foram atualizadas, tiveram uma nova versão, como foi o caso da coleção da Dust 2, que na última operação, na Operação Riptide, lançada em setembro do ano passado, teve a sua coleção de skins atualizada. Isso não aconteceu só com a Dust nessa operação, aconteceu também com Vertigo, Mirage e Train. E durante a Operação Riptide, você conseguia dropar as skins dessas coleções, até que de maneira fácil. E mesmo após o fim da operação, ainda era possível dropar essas skins durante os Majors. Lembrando, 2 Majors por ano. Ou seja, quando o Major chegava, você conseguia comprar pacotes de lembrança. Comprando um pacote de lembrança do mapa da Dust, você tem, né, a chance aí de dropar skins da coleção da Dust. Ou seja, a cada Major, mais skins dessa coleção da Dust seriam dropadas. Porém, a Dust caiu fora. A Dust 2 não está mais no map pool competitivo. Ela saiu, deu lugar ao mapa da Anubis. Logo, por um bom tempo, não será mais possível você dropar nenhuma skin da coleção da Dust, apenas consegue aí talvez por contratos de troca, e isso fez com que as skins disparassem. Essa print é da madrugada do dia 19 pro dia 20, pouco mais de 24 horas depois que a atualização chegou, e a AK-47 arabesca dourada, em algumas versões, chegou a valorizar mais de 50%. Cara, isso é muito. Em 24 horas uma skin valorizar mais de 50%, meus amigos, eu mesmo já esperava uma valorização dessas skins, porém, não dessa maneira. Eu acredito que no meu vídeo sobre a atualização, eu cheguei a falar um pouco sobre, e eu disse que eu esperava sim uma valorização, porém, não tão expressiva, pelo menos a curto prazo.
prazo, afinal... Embora essas skins fossem muito bonitas e a demanda fosse muito alta, a oferta era muito alta também. E, a princípio, eu estava errado. Afinal, não só a AK-47 Arabesca Dourada valorizou e muito, como também todas as outras skins dessa coleção. SSG, em torno de 30%. Pump Fate, por algum motivo, a Minimal Wear quase 40%. MAC 10 Aquecimento de Aço, uma média aí também de 30%. O mesmo para USP e M4A4. Enfim, a coleção inteira valorizou, até as skins mais baratinhas. Mas é aqui a parte perigosa da história, onde você tem que se atentar e tomar muito cuidado. A valorização eu já esperava. A valorização dessa maneira, não. E assim que eu vi que a AK-47 Arabesca Dourada, por exemplo, valorizou mais de 50%, era muito nítido pra mim que isso era puro hype. Era muito óbvio pra mim que não seria algo natural e que iria se manter. A Arabesca Dourada é uma skin bonita, uma skin que a comunidade gosta, que, como eu já disse, faz parte da coleção da Dust. Quando a Dust foi removida do Map Pool, esse pensamento que a AK Arabesca Dourada e todas as outras skins da coleção poderiam valorizar, tomou conta de toda a comunidade que, por hype e óbvio, querendo um lucro, foram atrás de comprar a skin. Logo, em poucas horas, a demanda pelo item aumentou e muito, com isso, o preço subiu, obviamente, mas isso não se manteve. Não é à toa que agora, o preço da skin já está voltando ao normal, porém, ainda está muito inflado. Muito inflado mesmo. Nas últimas 24 horas, o preço caiu cerca de 15%. Ok. Porém, nos últimos 7 dias, o preço subiu 117%. E nos últimos 30 dias, a skin subiu quase 110%. Ou seja, mais que dobrou o valor. Cerca de 3 mil dólares, 2.900. Agora, está sendo negociada de 6.500 a 7 mil dólares. A SSG Death Strike, por exemplo, que nas últimas 24 horas caiu quase 10%, se puxar os últimos 30 dias, teve uma valorização aí de quase 40%. E esse movimento está acontecendo com todas as armas da mesma coleção. E agora eu darei minha opinião pessoal, o que eu acho que irá acontecer. Repito, não é uma dica de investimento. Eu mesmo até agora não comprei nenhuma dessas skins, nem vendi, até porque eu não tinha no meu inventário, mas enfim. Eu acho que o preço ainda vai cair um pouco mais, porém, acho que não volta a ser o que era. Após os preços estabilizarem, haverá, obviamente, ainda uma valorização em comparação ao valor que era, né, antes da atualização, principalmente da versão souvenir da AK-47 Gold Arasbic. Por quê? Gold Arasbic no mundo existem várias, assim, mais de 7.200. Porém, Gold Arasbic Souvenir, apenas 849. A WP Desert Hydra, por exemplo, que é a skin da coleção do mapa da Mirage, que foi lançada junto com a AK-47 Gold Arasbic, em versão souvenir, existem mais de 2.100. Por quê? Porque no Major, a Mirage é muito mais jogada que a Dust. Então, a AK-47 Arabesca Dourada Souvenir Factory New, essa em específico, eu acho que tem um potencial de valorização um pouco maior do que as outras skins da mesma coleção. Lembrando, isso é achismo. Mas a atualização não mexeu apenas no Map Pool, né? Como eu disse no começo do vídeo, a AWP foi nerfada e a M4A1S também. Como que isso afetou o mercado? A M4A1S ter sido nerfada diminuiu o preço das skins de M4A1S? E as skins de M4A4 valorizaram? Skins de AWP caíram de valor também? Vamos falar sobre isso agora. Bem, skins de M4A4 sim, subiram de valor. A minha skin de M4A4, que é a Half Factory New Stat Track, a mais cara do jogo, até agora ela teve um aumento aí de cerca de 10%, o que é bom. Estavam sendo comercializadas ali na casa de 11.900 dólares, agora chegam até 13.100 dólares. Isso que é uma skin muito cara, muito rara. Outras skins de M4A4 bonitas e menos raras, logo mais baratas, logo com maior demanda, né? Afinal, a maioria das pessoas não tem condições de pagar 10 mil dólares numa skin de CSGO. Mas 100 dólares, 50, muito mais comum. Então a M4A4 Asimov, por exemplo, o gráfico subiu e subiu bem. Estavam sendo negociadas ali em torno de 690 a 700 reais. Depois da atualização, algumas chegaram a ser vendidas por mais de 1.000. M4A4 Coalizão, que é uma skin de M4A4 bem bonita, valorizou mais de 100%. A Desolate Space, que é uma skin de M4A4 com uma demanda altíssima. A Factory New Stat Track, que é a mais cara, valorizou mais de 30%. A Factory New, sem um contador de kills, mais de 60%. Então, sim, quem tinha skin de M4A4 guardada, lucrou e lucrou bem com isso. A grande maioria valorizou mais de 40%. E, nesse caso, também acho que o preço vai dar uma recuadinha, dar uma estabilizada. O pessoal ainda tá muito no hype, querendo comprar M4A4, porque a M4A1S foi nerfada. O preço vai dar uma recuada, o hype vai cair, porém eu acho que as skins ainda ficarão num preço maior do que estavam antes. Já as skins de M4A1S caíram sim, porém pouco. Por exemplo, a M4A1S Print Stream, que é a queridinha da comunidade, varia. A Minimal Wear, por exemplo, caiu cerca de 6%. Já a Field Tested caiu pouco mais de 1%. Acontece que a M4A1S sim foi nerfada, está pior, porém não está muito inferior
a M4A4. Pelo contrário, está apenas mais equilibrada. Antes, elas estavam desequilibradas. A M4A1S estava muito superior. Tanto que esse é o segundo nerf que a Valve faz no M4A1S em 3 meses. A ideia da Valve não é deixar a M4A4 melhor, mas sim mais equilibrada com a M4A1S. Então, muitas pessoas que estavam acostumadas em jogar de M4A1S continuarão jogando de M4A1S. Por isso que o movimento no mercado dela não acaba sendo tão impactante. Então, ainda é tudo muito novo. E olha que movimento engraçado. Diferente das skins que mostramos até aqui, o gráfico mostra que a M4A1S Print Stream Factory New, por exemplo, nas últimas 24 horas, valorizou, subiu de valor. Por quê? Quando a atualização saiu, de cara as pessoas ficaram assustadas, acharam que a M4A1S tinha acabado, talvez, e venderam suas skins desesperadamente. Aí o preço cai. Em pouco tempo, eles percebem que não. A M4A1S continua uma arma muito boa, equilibrada com a M4A4. Quem estava muito acostumado a jogar de M4A1S continuará, possivelmente, jogando de M4A1S. Mas aí eles se arrependem, voltam atrás, querem skin de M4A1S de volta, aproveitam que o preço caiu, compram, e aí o preço sobe. É o que tá acontecendo. Olha como o mercado é engraçado, rapaziada. Por isso que é importante vocês entenderem como que o mercado funciona. E não decorar skin que valoriza, skin que desvaloriza. Isso não é importante. O importante é entender como que o mercado reage de acordo com algumas atualizações aí da Valve. E se a M4A1S não desvalorizou muito com o nerf, imagine então a AWP, que diferente da M4A1S, nem tem uma rival. Não tem uma arma que você pode utilizar no lugar da AWP. Então o preço das skins de AWP estão super estáveis. Pra falar de AWP, eu gosto sempre de usar como exemplo a Asimov, que é uma skin de demanda altíssima. E nas últimas 24 horas ela até subiu de valor. Então, enfim, nesse caso a atualização não influenciou no preço. Influenciaria, e muito, se houvesse ali uma opção no lugar da AWP que o começasse a ser mais interessante, melhor. Aí, meus amigos, aí o preço da AWP iria cair, e muito. Mas não é o caso. É isso, rapaziada, vídeo completíssimo. Mano, vídeo longo, porém importante pra comunidade. Eu só vou pedir o like, mano. O like é realmente importante. Com muito like, esse vídeo é compartilhado para a comunidade, e aí mais pessoas terão conhecimento. Então deixa o like aí, se inscreva no canal. E é isso daí, manos. Eu, Rian, vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo no canal Cachorro 337. Falou!